Bem-vindos e bem-vindos ao sempre impressionante Autódromo Internacional da Flórida. O evento de hoje vai dar o que falar no mundo das corridas. Preparem-se, porque essa pista está cheia de armas, que é exatamente como uma corrida mortal deveria ser a essa altura. Sentindo que você é um perigo, tomado contigo. Estou bem ansioso para essa corrida. Aí, por um segundo, quase pareceu que você estava correndo. Quase. Fica longe. Até que é divertido. É assim que eu gosto. Para com isso. Cuidado, é melhor se livrar desse alvo. Agora estamos indo rápido. Boa tentativa. Só continua tentando melhorar. Eu vou atacar. Tenta me pegar agora. É isso aí. Olha aqui. É assim que eu vou. Eu adoro esse disparo rápido. Ele deve estar na mira disso aqui. Encrenqueiro, né? Alvo de arma, é melhor tomar cuidado. Não é hora dos amadores. Acho que você não está pronto para isso. Ah, não! Mina de estrada na pista! Eu não! Ô, valentão, vai com coisa tá ficando feia lá. Isso é que é a aterrissagem perfeita. Alguém pega isso aqui? Alguém quer isso? Deixando só um pequeno imprevisto. Se arrepender disso. Disparado. Você quer encorajamento? Tem coragem de chegar em segundo. Ei, eu sou famoso. Nada mal, hein? Estratégia interessante. Ah,
alternativa. Ah, é sério? Essa corrida é minha!
escapar disso. Parece que você queria fazer isso.